solicitação por parte das emissoras que o prazo de 60 dias seja um pouco mais prorrogado para que haja a possibilidade dessa migração ser perfeita também nas grandes regiões. Uma preocupação que nos passa a questão da mídia regional seria, a partir de agora, com a entrada de novas emissoras no FM, a questão da mídia regional localizada, né? Nós temos aí várias emissoras que vão perder um pouco o seu alcance e vão se tornar cada vez mais locais. E, com isso, nós precisamos também mídia para que essas emissoras possam continuar fazendo o seu trabalho. Mas eu agradeço a oportunidade e, mais uma vez, em nome da Rádio Fusão do Brasil, eu quero lhe cumprimentar pela rapidez com que o senhor conduziu a questão da migração das emissoras do AM para o FM. Ao deputado Pedro